Fala galera, fazer um pequeno review deste Squire da Fender, captação Malagoli, todo aberto. Vamos sentir um pouquinho o som de slap dele. É só pra gente sentir o som. Tirar um pouquinho do tone e continuar no slap pra gente sentir. Gostei mais ele com esse tone um pouco fechado. Muito legal, né? Vamos para o pizzicato com o tone todo aberto e os dois captadores todos abertos. Fechar o captador da ponte, fechar o tom, deixar só o do braço. Abrir o tone.